estamos aqui agora com o Chiquinho. E aí, Chiquinho, fale um pouco do grupo com a gente. O grupo foi criado na intenção de juntar os percussionistas de Santo Amaro, de todas as bandas. E numa simples brincadeira pro 2 de julho, o caso se tornou sério. A banda tá aí, tá registrada, a gente tá fazendo nossa primeira apresentação fora. E é isso aí, o grupo é esse aí, percussionista das três bandas de Santo Amaro, Cobrac e Bansage, a maioria. O que é que vocês pretendem apresentar hoje pro público que tá aqui no campeonato? Tem poucas surpresas aí, mas vocês vão gostar aí. Ok, sim. Valeu, boa sorte aí, boa apresentação.
Thank you.
Música.